galera, beleza? Leandro na área. É o seguinte, presta atenção, escuta só. Senhoras e senhores, trago boas novas. É isso, gente. E agora, nessa rapidinha que nós vamos dar juntos, uma rapidinha gostosa, eu vou trazer boas novas. Vou entregar para vocês a informação que muitos estavam esperando. Por isso eu peço, senta o dedo nesse like, porque essa informação é muito boa. E eu já te faço uma pergunta, escreva aí nos comentários, já tiraste o seu passaporte? O seu planejamento para vir morar em Portugal está ok? Você já deu entrada na solicitação do seu PB4? Bom, se não fez, pode correr para fazer, porque acaba de ser publicado no Diário da República, ou nosso Diário Oficial, o novo visto temporário para procura de trabalho. Pode comemorar! Porque a partir de amanhã, você, meu amigo, minha amiga, já pode dar entrada no seu novo visto temporário para procura de trabalho. Mas olha só, presta atenção. Durante o mês de julho, o mês de agosto, eu trouxe aqui no canal vários profissionais falando sobre esse novo visto. E se você ainda não é inscrito aqui nesse canal, vamos lá, se inscreva, porque eu tenho certeza que os conteúdos que eu vou te entregar será de grande valia no seu planejamento e na sua programação para que você venha com a sua família para Portugal de forma segura. Bom, esses profissionais falavam que irá existir alguns critérios a serem cumpridos para que você consiga, esteja apto a dar entrada nesse visto. Bom, ele foi publicado hoje. Então, os advogados da assessoria e imigração estão todos eles reunidos agora, lendo as 200 e tantas páginas, para ver quais são esses critérios que vocês terão que ter para poder aplicar esse visto. Já foi falado aqui algumas vezes sobre alguns pontos que foram colocados sobre meios de subsistência, de não poder reagrupar a família, ser um visto individual, enfim. Mas nós temos que analisar para entregar a informação certinha para você. De momento, agora, em primeira mão, eu já te falo que ele foi publicado no Diário da República, no nosso Diário Oficial. E a partir de amanhã, você já pode aplicar ele. Agora, precisamos agora analisar tudinho para poder entregar para vocês quais são os critérios, quais são as exigências que você terá que cumprir para poder aplicar esse visto. Bom, informação top, fresquinha. Deixa um like, se não é inscrito, se inscreva. Ah, e outra coisa, falamos de planejamento, de passaporte, de PB4, por que não falar também na compra da sua passagem aérea? Você já pensou em colocar esse planejamento, essa programação e você pagar a sua passagem aérea em 10 vezes, sem juros, sem consulta SPC, sem consulta ao Serasa no boleto? Vai estar ajudando muito. A Conexão Word está fazendo isso para ajudar você, para que você não tenha que se descapitalizar. Se você já tem a sua programação, inclua o pagamento da passagem no boleto para você não ter que se descapitalizar. Essa promoção não vale só para a galera que está no Brasil, não. O pessoal que está aqui em Portugal e de repente quer visitar os parentes no Brasil também pode dar entrada, entrar em contato com a Conexão Word, ser atendido por um agente especializado de viagens e fazer o seu pagamento parcelado em até 10 vezes sem juros. Você vai pagando até 60 dias antes do seu embarque. Ficou a dica? Gostou do vídeo? Deixa um like e mais tarde, se Deus quiser, já com informações detalhadas, específicas, eu volto para entregar para vocês. Beijo, abraço e fui!